Bienvenue à l'incroyable univers avec Elisa. Eu sou Elisa Tuchon-Finerman e hoje a gente vai desvendar juntos os mistérios de bien e bom. Se você é uma dessas pessoas, como muitos alunos que confundem bien e bom, hoje os seus problemas acabaram. Então, vamos baixar essa aula secreta. Primeira coisa que você precisa entender. Você precisa entender que bien é um advérbio. Agora você deve estar pensando, mas o que é um advérbio, Elisa? Um advérbio é aquilo que qualifica o verbo. Ou seja, ele vai dar uma qualidade que mostra como esta ação é realizada. Presta atenção no exemplo para você entender perfeitamente o que é um advérbio e por que bien é um advérbio. Se eu falar, tu parles bien le français. Tu parles bien le français. Bien aqui está me dando como o sujeito fala. Tu parles bien le français. Esse bien está mostrando que eu falo bem. Ou seja, vocês podem começar a traduzir bien por bem. Tu parles bien le français. Voilà le premier exemple. Não esqueça que por ser um advérbio, a gente não faz concordância. Ou seja, pouco importa se é feminino, masculino, singular ou plural. Bien é sempre bien, não tem variação. Agora eu vou baixar o segundo exemplo secreto. Alô? Oui? Ah, d'accord. Bom, a segunda palavra, como a gente falou, é a palavra bom. Bom é um adjetivo. Qual é a diferença entre adjetivo e advérbio? Então, saiba, meu caro gente, que um adjetivo é aquela palavra que vai qualificar um substantivo, um nome, e não uma ação. Lembre disso. É exatamente a mesma coisa. Ele vai dar uma qualidade, mas não da ação, mas de alguma coisa, um substantivo, um nome como que estaria numa frase. Vamos ver um exemplo para isso ficar mais claro. Il a de bonnes notes en français. Il a de bonnes notes en français. Aqui, bonne aparece no feminino e no plural, porque note é feminino e plural. Então a gente já está entendendo que bom faz sim a concordância entre gênero e número. Ou seja, se for plural, precisa aparecer no plural. E se for feminino, precisa aparecer com a marca do feminino. Ou seja, bom pode virar bonne e no plural, bom ou bonne. Não tem diferença na pronúncia do singular e do plural entre feminino e masculino. A única diferença é do masculino para o feminino, que a gente muda a pronúncia. Bon, bonne. D'accord? Tem cinco verbos com os quais bien se comporta como um adjetivo. São eles os verbos être, paraître, devenir, sembler, rester, por exemplo. E outros verbos desse tipo. Eu poderia falar, então, tu sembles bien, tu es bien. Então, nestes casos, bien funciona como um adjetivo. Ele está qualificando o sujeito e não o verbo. Alô? Ah! Oui! Oui! Estão me lembrando aqui um assunto muito importante. Bon e bien têm sentidos diferentes quando usados com o verbo être. Vamos ver um pouquinho isso também, como funciona. Bon, usado com o verbo être, é um julgamento afetivo. Ou seja, eu poderia falar, cette tarte est bonne. Eu tenho a sensação de que esta torta é boa. Ou, c'est un homme bon. C'est un homme bon. Eu tenho um afeto por esse homem que mostra que ele seria uma boa pessoa. Agora, bien, acompanhado do verbo être, é um julgamento moral. Alguns exemplos, c'est un homme bien. Eu tenho a sensação de que este homem é bien, legal, bacana, no sentido moral. Ou ainda, cette maison est bien. A gente usa então bien e bon acompanhados do verbo être com objetivos um pouco diferentes. A palavra bon pode ser usada com alguns verbos de uma forma invariável. Por exemplo, quando eu falo il fait bon. Il fait bon. Ao falar il fait bon, eu nunca vou mudar esse bon. Isso significa que a temperatura está agradável. Ou ainda, sentir bon. Ça sent bon, ou seja, o cheiro está agradável. Ça sent bon. Eu nunca vou usar esse bon, nem no feminino, nem no plural, em nenhuma variação. Agora, o último detalhe para você anotar no seu caderno e não esquecer
de lembrar disso depois. Afinal, uma missão secreta nunca deve ser desperdiçada. Quando eu falo bien de, isso significa beaucoup de, ou seja, muito. Por exemplo, se eu falar tu as bien des amis? Tu as bien des amis? Significa você tem muitos amigos. Tu as bien de la chance? Você tem muita sorte. Tu as bien de la chance. Maria Santos e Plantão Animal, este vídeo foi feito especialmente para vocês. Vocês me perguntaram também sobre a diferença de mieux e meilleur, mas eu precisei dividir essa aula em dois pedaços. Agora que vocês dominam bien e bon, vocês vão conseguir, com certeza, entender muito melhor a diferença entre mieux e meilleur em uma próxima missão. Caros agentes, agora que vocês acompanharam toda esta missão secreta de bien e bon, c'est à vous maintenant. Vous devez construire 5 frases avec bien et bon dans les commentaires. Et n'oubliez pas de faire ça, parce que sans ça, la mission n'aura pas eu de succès. Agente secrète Elisa, détruisez toutes les pistes immédiatement de votre passage à cet endroit et partez immédiatement, votre voiture secrète vous attend. Oh, au revoir. Se inscreva no meu canal e não esquece de ativar o sininho para receber absolutamente tudo do Avec Elisa e mergulhar de vez na língua e na cultura francesa. C'est parti? Allez, venez!